Olá, você comprou aí um HTzinho Biofing, um HTzinho Dual Band aí, e a ISO, a Icon, Kenwood, tá? E a cobertura tá ruim, você não consegue falar mais que 2 km, né? Nós temos uma solução aqui, ó, que é um mastrozinho aqui, tá vendo? Um suportezinho para você abraçar na torre ou na parede, né? Vai uma antena Dual Band, tá vendo? Ó, suporta até 15 watts. E com isso permite, né, aqui ideal aqui no conector, você isolar aqui bem com fita de autofusão e fita isolante, tá? E permite você aumentar a sua cobertura aí para mais de 4 km aí tranquilo. Tá bastando instalar aqui o cabo aqui, né, um haste no uns 5 metros de altura por aí, né? E solicitar o seu tamanho de cabo desejado. Nós mandamos um tamanho padrão de 5,5 metros, mas podemos mandar com 30, 20, 15, depende do seu tamanho. E o conector também mandamos a gosto aqui, tá bom, gente? Espero que tenha gostado aqui a solução da nossa engenharia aqui, tá? Lançamento aqui, ó. Produto aqui desenvolvido aqui no Brasil, aqui a parte mecânica, a parte de estruturas, cálculos, tudo aqui. O resto, algumas partes são importadas. Valeu, gente, gostou aí? Deixa a sua pergunta no campo de perguntas aqui, tá? E respondemos assim que possível. É lançamento para antenas aí, para HTs aí, dual band, né? Biofing aí. Até 15 watts, sabe? Suporte essa antena aqui para uso contínuo, tá bom? Esse é, ó, ótimo acabamento aí, ó. Vai com nota fiscal e suporte. Nós podemos ajudar por telefone aí, caso tiver algum problema, alguma necessidade, tá bom? É uma antena de polo, tá bom, ó. E é isso aí. Um abração a todos aí, até a próxima aí. Espero que tenha gostado do nosso vídeo aí. Valeu, muito obrigado por assistir, perder um pouco do seu tempo aí. E se inscreva no nosso canal, tem sempre soluções aí para a parte de telecomunicações e radiocomunicação. Tá bom, gente? Um abraço aí, tchau, tchau.